Qual é a moral que esse governo tem para vir dizer que quer fazer uma execução adequada do orçamento, quando transformou em bandalheira o orçamento desde o ano passado, desmoralizando qualquer critério técnico? Foi 40 milhões de reais que cada deputado recebeu para votar a PEC para destruir a Previdência Social. Forjaram um orçamento de emenda de comissão. Fraudaram com medo de aparecer o nome de cada um que votou 40 milhões para destruir a Previdência Social, destruir o direito de você, cidadão, se aposentar. A fila aí do Bolsa Família, a fila não é igual para todos os estados. Os estados do Sul tiveram mais de 11 mil benefícios novos em um, mais de 10 mil no outro, mais de 6 mil no outro. A Bahia, que é um dos estados que mais deveria estar recebendo, não passou de 1.000 novos benefícios. E a fila cresceu e já perdeu 60 mil beneficiários do Bolsa Família em apenas um ano. É isso que esse governo faz. Não é só o pibinho de 1,1%, não. Está tirando o Bolsa Família da população, está destruindo o orçamento da saúde, da educação, acabando o orçamento Minha Casa Minha Vida, acabando o orçamento do Luz para Todos, e vem se queixar de engessamento. Engessamento é o que vocês estão fazendo, destruindo o orçamento das políticas públicas. O problema é que é um desgoverno, é um desmantelo. Não tem liderança, não tem capacidade de gestão, não tem nada, é destruição total.